Lacinha, todos bem-vindos às lives de hoje. Segunda-feira tem live para você curtir. Se faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí nos comentários. Então, sem mais enrolação, vamos conferir as lives de hoje. Confira. E às 20 horas teremos a live com Diogo Nogueira no Twitch. Amazon Music apresenta Diogo Nogueira. Um bate-papo dará início às 20 horas e você não vai perder. Então, vamos conferir a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live e vamos para a próxima. Em seguida teremos Tereza Cristina no Instagram, que dará início às 22 horas, Tereza Cristina no Instagram. Então, essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, faltou alguma live? Se você acha que faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí nos comentários com o nome do artista que é para todo mundo ficar sabendo. E também, aí se inscreva-se no nosso canal e deixe seu like. Também ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. E também me segue lá no Instagram, Juninho Divulgações Oficial, Juninho Pós 21. Sejam muito bem-vindos e até a próxima.